Vem! É assim, ó. Esse tem muito tempo que ninguém puxa. Ó! É a batalha do nome! Invade na cena! Tudo que vai volta! Menos a morena! Batalha do nome! Invade na cena! Tudo que vai volta! Menos a morena! Vem! Eu disse que eu grito, rapaziada! Eu vou matar esse cabaço agora na improvisada! Você não me entendeu o que eu tava falando distante? Quando eu chamei o tricampeão era pra revanche! Mas calma aí, meu amigo, por isso cê não caneta! Só pra te corrigir, é tricampeão, eu sou tetra! Então, bora fazer direito, faça assim! Venha pelo menos quatro pra poder chegar em mim! Tetra, na verdade eu não venero! Pra mim você não é tetra, é só um patético! Você não entende, eu falo mesmo! Já que você é tricampeão, vai perder pro B13 13 vezes! Nossa, que rima decorada! Como se cê nunca mandasse em toda sua caminhada. É 5 anos, né? Agora para o povo pra tentar me ganhar, então repete ela de novo. Caminhada de 5 anos, você percebeu porque cê tava observando? Cê não vê uma visão, cê se perdeu. MC se torna um prepotente quando para de olhar o seu. Na verdade cê sabe que isso é de novo. Eu lembrei porque você fala isso mil vezes pra todo o povo. Mas pra fazer assim, sabe, cê se fudeu. Eu tô há 6 meses, cê ainda não é melhor que eu. Acho que cê entendeu que esse é o free. Falei mil vezes e vou falar mais mil até eles me engolir. Cê não vê uma visão, agora eu vou explicar. Já foram 3 meses, vocês vão ter que me aceitar. Mas tá tranquilo, sabe que cê não caneta. Perceberam que ele usou a minha rima quando eu ganhei o tetra. Ou seja, sabe que agora você plagia. B13, já tá claro que você me copia. Valeu, Zé. Geral na palma! Toma barulho, botão pra trás, pra frente, joga o boné pra cima, pô. Os MCs aqui, um jogando a cara do outro. Sem mais delongas, vamos que vamos. Por ordem de quem terminou, à minha direita, Kael. Quem acha que Kael levou esse round? Faz barulho! Já quem diferentemente pensa que deu B13, faz barulho! Aí, de novo, só pra confirmar mesmo, para não ter choro, vamos que vamos. Muito barulho para B13. Muito barulho para Kael. Vou pedir mão, mano, tá muito parede. Levanta a mão para B13. E mantém. B13 aqui, ó. Quem acha que deu B13 à minha esquerda, joga a mão pra cima que eu já vou chegar na contagem. 5, 10, 15. 15, 20, sobe 2, 23. 26. Pode abaixar a mão. Diferentemente quem acha que... Pode abaixar a mão, amigo. Diferentemente quem acha que deu. Kael à direita aqui, levanta a mão. Kael à direita. É, eu vou ter que contar. Deixa a mão lá em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Os amigos fez uma malabares nas mãos aí. Ó, uma mão só, hein, rapaziada. Quanto que deu? 36, era só hora de dar um up pra parar, 46. Vamos lá. Aí, diferentemente, quem acha que deu B13 é minha esquerda aqui, ó. Levanta a mão, deixa ela lá em cima. Isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 31 a 36, 1 a 0 para Kael, viu? Falei, deu. E tudo que vai. Aí galera, aproxima aí o bagulho aí, ó, tá aí. Lá no coração sem Amanda, pô. Aproxima aí, chega mais. Vem comigo e joga a mão lá em cima. Joga a mão lá em cima, chega. É que isso é batalha de sangue, tá acontecendo o que vocês querem ver. Sangue! Batalha de sangue, outra Carol, responderá o que você terá. Sangue lá! Yeah.
Freestyle 3, 2, bora fazer batalha foda, eu tô ligado que nós tem potencial. Então olha como é que você é o inicial. Eu tenho a potência perante a favela. Já que é o segundo round, hoje eu vou dobrar ela. Larga de ser um ser inocente, lógico que você tem a potência, mas tem o pré na frente. Cê não entendeu, por isso que você é cabaço. Ele é um prepotente, por isso é um ser frustrado. Exatamente, por isso cê toma um pau. Cê tem o fundamento, mas cê tem o pré na frente, nós é igual. Então, só você entender, cê tá no pré-fundamental. Inteligente demais para você. Tem o pré na frente e nós tá igual. É porque você é prepotente. Eu vim do pré-natal, cê não pegou a visão, por isso que cê é prepotente. Eu vim do pré-natal te espancando desde o ventre. Mas calma aí, parceiro, que agora cê é idiota. Então calma, que agora eu já vou bater na porta. Cê rima desde o ventre, mas cê não se comporta. Eu rimo desde o feto e esse bolso cês aborta. Cê viu a diferença da nossa pessoa? Porque você bate na porta, eu chego na voadora. Cê não pegou a visão, essa daqui é a parada. E se tiver janela, eu vou quebrar na bancada. Ô amigo, cê não entendeu, cê não é favela. O problema nunca foi a porta, e se quem tá atrás dela. Então, melhor cê entender, cê tá avacalhando. O monstro tá te esperando atrás da porta, cê não entende, você passa mal. Tem uma Glock, uma 12, se testar uma parafal. Cê não vê uma visão, você tem um livre-arbítrio, mas entrei na sua casa, o hóspede maldito. Você tem um parafal, por isso sem gatilha. Ou seja, na sua casa muita armadilha. A nossa diferença é que cê fica esmo, cego com uma arma atirando em si mesmo. Não vem com essa fala, atitude de moleque. Na minha casa tem armadilha, aqui no 9 é trap. Cê não vê uma visão, por isso que essa aqui é a parada. Hoje eu tô em casa, foi enterrado e falou nada. Terceiro! Terceiro! Quem quer terceiro round e faz barulho? DJ Chapola. Aí, Sonabits. Já quer terceiro round? Então, joga aquela vibe positiva lá pra cima, lá. Joga lá. Aí ó, geral. A mãe também, mata esse cara no trilho e mata que tu é o trilho. O pai da ó, a mãe também, mata esse cara no trilho e mata que tu é o trilho. Yeah. Não vou desmerecer sua caminhada, passa, cê é monstrão. Eu tô ligado que você tem mó cota aqui, cê tá seguindo aí na função. Sabe qual é a nossa diferença, meu mano, que você nem gatilha. E não parar de colocar a armadilha, que nós estamos seguindo nossa mesma trilha. É na mesma trilha, você não entendeu, eu faço a risca. Só que minha meta é subir no topo, cê tá na trilha, eu sou alpinista. Fica tranquilo, cê não entende, quando eu rimo é em cada detalhe. Porque eu tô vivendo nessa vida, pulando na corda de Isaac Line. Na verdade, cê sabe que agora você vai até pra puta que pariu. Cê não é alpinista, você é alpinista, dando opinião onde ninguém pediu. Então olha como eu vou te bater, do mesmo jeito cê sabe que eu vou te quebrar. Porque isso é DCRAP, eles vão me entender quando eu falar. Joker já avisou, eu tô plantando ódio em busca da paz. É porque eu opinião é igual cu, aí caiu, você tá dando, era demais. Acha que cê não pegou a visão, por isso a rima nem brasa. Sou tipo joga porque eu tô em casa, pedreiro da cena sem te cobrar nada. Pedreiro da cena sem te cobrar nada, por isso sabe cê não vai além. Porque fala do erro da minha caminhada, cê errou também. Então olha como eu vim bater, cê tá ligado que a rima agora é nu e crua. Então amigo, não preste atenção na minha, preste atenção na sua. Realmente eu errei, mas eu tô aqui pra consertar. Diferente do Caio que nunca faz o corre, só sabe vir me criticar. Que cê não pegou a visão, cê não entende, você tá panguando. 2023 anos diferente, eu tô fazendo e você tá falando. Na verdade não, cê não entendeu, por isso sabe que agora eu vou te explicar. Como que eu que tô falando, que no ranking do 9 tá em terceiro lugar. Ai, mas cê nem tá, então tá tudo bem, por isso então pode pá. Ganhando esse, sou o líder do ranking, tenta me alcançar. Você já ganhou 3, eu posso te mostrar que eu sou capaz. Quem tá em terceiro lugar no ranking, eu te espanquei, você não tá mais. Acho que cê não pegou a visão. Agora eu falo várias vezes, quem tá em terceiro lugar eu não sei, mas quem tá em primeiro agora é o B13. Bate palma, faz barulho, mano, e fecha. Caralho, velho. Aí, na moral, com todo mundo. Aí, na moral, velho. Aí, hoje as batalhas tão zica, velho. Tô feliz demais. Na moral, mano. Galera, agora a gente vai compor a nossa final, certo?
É preciso que vocês votem com muita justiça e também votem, manifestem-se, grita pro MC que você acha que levou. Sabe, isso é uma representação de sonhos. Vamos começar. Quem finalizou foi a minha esquerda, o B13. Quem acha que deu B13, faz barulho! Já, diferentemente disso, quem acha que deu Kael, faz barulho! B13 na próxima!